Seja bem-vindo ao canal CB Mania, o canal para quem é fã da lenda viva Crebrel. Eu sou Leandro Cafes e está no ar mais um Crebrel Life. Então já sabe, aperta o botão em gostei e vamos começar. Nação T-Breezy. O áudio falado por mim é em português e a legenda em inglês. Think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in. Não pare de ouvir ou transmitir o álbum Breezy, é muito importante. Vamos na assunto Breezy! Esse é o Duke Brown, continue ouvindo muito o álbum Breezy, ele já tá com a música aí no top mundial. Assista outro vídeo para ajudar no crescimento do canal, vamos na assunto Breezy! Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like e compartilhar nas suas redes sociais. E se você não é inscrito, se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos sobre a lenda viva Crebrel. Os melhores conteúdos sobre a lenda viva Crebrel é só aqui no canal CB Mania. Então, muito, muito obrigado e até o próximo vídeo. Eu fui Nação de Breezy. Que Deus seja luz e inspiração para todos os momentos da sua vida. Que Deus seja luz e inspiração para todos os momentos da sua vida.